Comecinho de noite de sexta-feira aqui na Delegacia Regional de Bacabal foi apresentado aqui pela guarnição do Destacamento de Alto Alegre do Maranhão, o Denilson. Ele que foi pego pela polícia, né, após furtar vários produtos de uma residência. Ventiladores, caixa de ferramenta, tapaué, coxa de cama. Fizeram uma festa na residência do rapaz. Ele foi apresentado aqui. A nossa equipe de reportagem conversou com ele e também conversou com a vítima, e você vai acompanhar através da TV Mearim. O caso assim, aí eu tava em casa, chegou um rapaz lá, me chamou para me vender esse ventilador, não tem? Aí eu fui na pissarreira ali, fui pego ali pelo Ciro, não tem? Aí cheguei lá, ele me bateu, até quando eu falei pra ele onde estavam os objetos, não tem? Sim. Aí já foi entregue os objetos, aí eles pegaram e trouxeram pra cá. O ventilador é roubado lá? Não, lá de Alto Alegre. De Alto Alegre. É, foi ele que roubou, o negão da Indô. Negão da Indô? Da Indô. Como é teu nome? O nome é Denilson. Mas qual é o teu envolvimento nesse negócio aí desse ventilador aí? Não sou envolvido, não. Só fui só vender mesmo. Mas tu sabia que o produto era roubado? Não sabia. Ele disse pra ti o que lá? Ele disse pra mim, rapaz, que era da mãe dele, que era podia vender tranquilo, que tava precisando do dinheiro pra comprar a droga dele. Aí eu peguei e fui, não tem? Só era os ventiladores? Só era o ventilador e uma caixa de objeto assim, de ferramenta. Vendeu pra dividir o dinheiro aí, foi? Não, o dinheiro eu entreguei pra ele. É usuário de droga também, cara? Não, sou não. Já tinha sido preso alguma vez já? Só ali mesmo, ali na acusação lá, mas o delegado me liberou. Era o que lá? Não, né? Hã? Aí tu não respondeu nada não? Não. Tem quantos anos, Denilson? Eu tenho 21. 21. Trabalha de que lá, Denilson? Rapaz, eu trabalho mais com meu pai de serviço de pedreiro, vou pra igreja, ajudante de fazer massa, concreto, né? E tudo. Pegou essa laranjada, peguei, né? Peguei essa laranjada e agora tá desse jeito. Feriado, hein, Denilson? Feriado, senhor. Tá aqui, né? Tronquei lá pro droga lá, um menuzinho, uma droguinha lá, entreguei pra ele. Ele tava com a mochila nas costas e tava com R$300 e disse que ia vir embora pra São Mateus. Conseguiram recuperar o ventilador? Consegui recuperar, entreguei muito. Foi? Tá tudo entregue. Mas aí essa galera que geralmente troca objeto por droga, ele não gosta que um cara leve a polícia lá. Não gosta, verdade. Aí como é que fica a situação agora lá? Agora como é que fica é só eu não ir lá mais. E agora de hoje por diante aí... Tu disse... O Ciro. Ele pegou de chibata lá. Pegou de chibata e me bateu todinho lá, pisou na minha cabeça, nas minhas costas. Ali da fazenda ali, o Ciro. O ventilador era do Ciro. É, o ventilador era dele. Era dele. E aí o vento soprou todo contra você, né? Só pra mim, só soprou pra mim. Aí tu disse que não usa droga e foi trocar por droga. Pra quem era? O negão da Idô. Um moreno alto. Tava até com uma mochila hoje, R$300 no bolso, e disse que ia pra São Mateus, vim pra São Mateus. E se agora o negão da Indô chegar pra te dizer assim, rapaz, vende pra mim ali uma sandália? Eu não vou mais não. Se eu disser pra ti assim, Denilson, não vou. Não vou. Também não vai. Agora se você chegar assim, isso, vou fazer ali um traço de massa ali, nós vamos. Ah, agora pra vender nada. Se é assim, Fabinho, vamos vender ali uma farinha. Não vem não. Tá certo. Tá certo não, né, Denilson? Não, senhor. É doido. Você ainda vai pra dar taca. Taca e cadeia. Porque faz aqui a delegacia, chão frio, não tem um lençol. Não tem a costelinha, não tem. Nem ventilador não tem. Olha aí. Muriçoca tem demais. Muriçoca tem demais. É isso aí. Agora pega o meu bandeco do carro Brandão. É. Sem ventilador, tá. Tá. A água não é, né, geladinha, quente. É quente, velho. Pois não. Tem café, Égua, velho. Vai descer pra pegar de niga. Deus, não faz isso comigo, não. Eu não fiz nada de demais, senhor. Vendeu um objeto que era roubado. Mas eu não fui, ofendi pensando que não era, tá entendendo? Que era dele. Não sabia que era roubado e peguei uma laranjada. Mas ele te botou na boca, viu? Ele botou na boca, quando eu chamei os polícias pra nós ir na casa dele lá. Ele é teu amigo? É não, amigo meu. Amigo da onça desse jeito, né? Só lá em casa e me chamou. Qual o recado tu dá aí pro negão lá em Doi? Eu digo pra ele só pra ele pegar uma cadeia muito grande e se eu ver ele, eu tô com vontade nele de mar. É Denilson quê? Denilson quê? Denilson Linhares do Santo. Qual é o bairro que tu mora lá, Denilson? O bairro ali no centro, ali perto dos guardas ali mesmo ali. São Mateus. O da Picum. Mateus Alto Alegre. Alto Alegre ou São Mateus? Alto Alegre. É. Sou lá do Alto Alegre. Aí o Denilson, né? O Denilson
está sendo apresentado aqui na Delegacia Regional de Bacabal pela Polícia Militar, que ele é acusado aí, né, dessa confusão todinha por causa de um ventilador. Ele disse que foi vender os ventiladores, o dono pegou ele aí, taca para 10, o Denilson pegou sozinho. Ele foi apresentado aqui na Delegacia Regional de Bacabal. Rapaz, esse cidadão aí, chamado Denilson, ele já arrombou minha casa várias vezes, né, primeira vez, né, e ontem de tarde ele quebrou os blocos meus lá de um quarto meu, até grade de ferro, eu sabia, ele sozinho, com os braços dele aí, que conseguiu arrancar uma grade de ferro da minha casa. Aí roubou caixa de ferramenta, roubou ventilador, né, roubou coxa de cama, tapoé, entendeu? Mesmo monte de coisa. Inclusive tá tudo no meu carro aí, se quiser eu mostro pra vocês o material que ele roubou. Aí hoje ele partiu pra cima de ti, que teve uma confusão lá, né? Não teve confusão, né? Aí quando eu soube que os vizinhos onde ele mora, na rua da Picunha, Alto Alegre, já estão cansados dele. Já é conhecido lá, né? Já é conhecido. Inclusive, outro dia ele entrou no sítio de um amigo meu lá do Zeca Fiuso, que é o PS Pag, que tem lá no Alto Alegre. Ele arrombou a casa do Zeca, Tony, foi preso, só que foi solto. Né, de novo, né? Infelizmente ele foi solto. Aí hoje, né? Foi preso de novo. Eu gosto de saber se ele vai se solto amanhã, vai ficar preso, né? A gente não sabe. Né? Mas tu recuperou tudo? Graças a Deus a gente recuperou tudo, reparamos tudo. Onde mas é que estavam os pertences? Ele vendeu, né, para um cidadão. Eu não vou dizer o nome, mas ele vendeu para um rapaz, vendeu outro para outro, e aí a gente recuperamos tudo. Né? Você quer fazer uma versão dele ali, que ele conta ali, de que havia uma pessoa que teria dado esse objeto para ele vender, que não sei. Conversa o quê. Dele. É conversinha, né? Conversa, porque quem disse, né, foi próprio a vizinhança dele, que olhou ele lá arrombando a minha casa, lá de tarde. Ele arrombando a sua residência. Arrombando na minha casa, entendeu? Então não é a primeira vez não, porque ele rouba lá não. Tá bom, tá aí o Ciro, né? Ele que foi vítima aí do Denilson. Diz que tu é mais conhecido lá em Alto Alegre do que a Coca-Cola. Não, eu sou conhecido mesmo, porque eu moro lá, tá entendendo? Mas ladrão lá dentro do Alto Alegre é quem mais tem. Aí que é só eu que roubo, só eu que roubo lá. E Denilson, tu falou que era só ventilador, aí tem coxa de cama, tem ferramenta, tapaué. E aí, Denilson? Não, o ventilador, a caixa, agora, a tapoé, não sei de tapoé não. Já queria com tapoé não. Tapoé, não sei de tapoé não. Eu não tenho mal uma bacia pra me comer lá em casa, pra comer. Não, uso não. Usa droga não, Nilson? Uso não. E pra que diabo tu rouba essas coisas aí? Vou comprar uma comida, comer, merenda. Olha, tu tá acabando daqui. Ó, escuta. Certo. Tá entendendo? Ele fez eu vender, tá entendendo? Pra ele usar a droga dele, aí eu vou pra me ganhar o meu, pra me comprar. Não tem. Denilson, tu não tem nenhuma deficiência, nenhum problema de saúde, como procura trabalhar, rapaz? Eu tem tenho, melhor. Eu tenho problema de cansaço. Tá cansado. Né? Mas pra comer, Denilson, pra correr da rapaz, polícia. Não, correr da polícia, eu não corro não. Mas tu rapaz, só rapaz. Dele ali na hora lá, falou lá. Que eu corri. Jogo que eu corri? Não corri não, senhor. Corri não, né? Corri não. Você pode fumar, senhor. Denilson. Eu falei a verdade. Já fez alguns exames pra esse teu cansaço aí, senhor? Rapaz, eu já, senhor. Fui no hospital já. Denilson. Se eu te chamasse pra fazer um traço de massa, tu ia fazer. Faço, sim. Como é que tu cansa, rapaz? Mas aí a vítima disse ali que tu talvez tá cansado de puxar as grades lá pra poder arrebentar. Fora o negócio de grade assim não dá certo não, senhor. Rapaz, escutei, ó. É, Denilson, a casa caiu pra ti aí, Denilson, não tem jeito. Agora tem mais como correr, não, Denilson? A vítima te reconheceu aí. Mas não foi eu, sou. Ele pegou as coisas tudinho, fez eu vender, pegou a boroca, pegou R$300 e disse que vinha embora pra São Mateus. A laranjada só pegou pra cima de mim. Tá aí, gente, isso aqui é o Denilson. Eita, Denilson, tá complicado a tua situação. Tá aí o Denilson, né, rapaz? A vítima se encontra aqui. Não era só ventilador, segundo a vítima aí tem caixa de ferramenta, tem tapaué, tem coxa, muitas coisas aí que ele subtraiu lá da residência da vítima.